aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo aqui pro canal pra vocês. E dessa vez eu vim gravar um vídeo de... Enfim, quê? Um, dois, três, quatro! Voltando. Então, hoje eu vim fazer um vídeo de cada tipo de pessoa. Bom, como assim cada tipo de pessoa? Tipo aquele lá dos signos que eu fiz do coque, caso você não tenha visto, entre aqui no meu canal que tá o vídeo... Como cada signo faz um coque, eu vou falar cada aluno na sala de aula. Eu tô assim, sem ideia, tive isso pra fazer, então eu tive essa ideia pra fazer uma coisa mais descontraída pra vocês. Então, gente, eu vou fazer aqui alguns exemplos de alunos na sala de aula pra vocês. Então eu espero que vocês gostem mesmo. Se você gostar, clique em gostei. E eu tô postando esse vídeo aqui na sexta-feira, porque semana passada e retrasada eu não postei vídeo, eu acho. Acho que eu fiquei 2 semanas sem postar vídeo. Então eu tô repondo nessa semana, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Bom, gente, vamos lá. A primeira pessoa que eu vou fazer esse vídeo é aquele amigo que todo mundo tem, que é lerdo, que é mais lerdo que eu não sei, que é mais lerdo que tartaruga e que demora pra entender as coisas. Então é aquele amigo que você chega e fala alguma coisa e ele fica lá, ó, tentando raciocinar. Só que ele não entende o que você tá falando, ele fica lá. Quando o professor dá uma explicação... Ele fica lá no mundo da lua, não entende nada, mas depois de um tempinho ele raciocina e do mesmo jeito não dá muito certo. Fazendo aí, meninas, vou tirar a prova de vocês. Não, tô falando nada, não. Tô aqui fazendo a questão. Não, professora, ela só tava me pedindo a cola. Bom, em segundo lugar, tem sempre aquele aluno que o professor puxa saco. E mesmo em qualquer ocasião, ele sempre vai estar certo, não interessa o que aconteça, o professor sempre vai dar um pontinho mais pra ele, não interessa porque é porque aquele professor adora aquele aluno, então ele sempre vai puxar saco. Não sei porquê. Alunos, eu vou fazer uma pergunta e vocês terão que responder. Quanto é 3 mais 2? Eu! Você, Mariana? É... 6! Oi, minha queridinha, eu te adoro tanto, você é a coisa mais fofinha desse mundo, sabia? Você acertou, acertou. Mas, professora, 3 mais 2 é 5, não 6. E a professora aqui? Eu gosto dela, eu falo o que eu quiser. Parabéns, queridinha. Em terceiro lugar, tem aqueles alunos que, assim, vem todo arrumado pra escola pra ficar tirando foto e postando nas redes sociais. E tira foto pra cá, tira foto pra lá, tira foto pra todo lugar. E pra ficar... E vai todo arrumado, não sei pra quê, parecendo passar de papo, tá mais... Ai, essa aula tá muito chata, tem que atualizar meu Instagram. Ai. Na sala de aula. O que você tá fazendo? Que? Ah, tô tirando uma selfie, vem aqui tirar uma selfie comigo. Com a professora. Depois tem aqueles amigos dorminhocos que, assim, fica no WhatsApp até 3 horas da manhã e depois vai pra escola dormindo, leva até travesseiro, faltou só levar a cama dele pra escola pra ele dormir. E fica dormindo durante a aula toda. Também tem aquele aluno viajante que pra todo lugar que você pensa, você fala pra ele e ele já foi, não interessa. Ele já deu a volta no mundo umas 3 vezes e cisma em contar isso pra sala inteira. Então,
Bom dia, alunos! Hoje a gente vai aprender sobre Austrália. Austrália? Pro! Fala de mais grau. Sabia que eu fui pra Austrália 4 vezes, ali onde eu achei que tem uns cangurus e tal, é bem legal, ó. Ah, que legal! Então, como semana passada eu falei de Nova York, né? Nova York? Prof, aqui! Eu fui ano passado pra Nova York, é muito legal, fui com meus tios, assim, meus parentes, foi bem divertido e eu adorei, sério, é o melhor país de todos. País? Tá. Ah, e falando em viagem, gente, eu acho que essas férias eu vou viajar pra Orlando. Orlando? Nossa, professora, vai na montanha-russa do Hulk. Me escuta o que eu tô falando. Antes de ir pra Orlando, dei uma passagem na praia, assim, de leve, mas foi muito divertido, muito legal. Eu fui em todos os parques. Ah! Também tem aqueles alunos sacanas que sempre faz alguma coisa de errado e bota a culpa no outro, mas sempre é descoberto depois. E também que não para de fazer maluquices por toda a escola. Esse perfume aqui da minha irmã. Ele é muito doce, cara. Vou espirrar na sala inteira. Que cheiro é esse? Você tá sentindo? Nossa, que cheiro ruim! Quem foi? Professora, acho que foi a Estela, porque ela que usa esses perfumes fortes aqui. Estela,